E os deputados fazem o registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando Registrar Presença e posicione a digital leitura, observando se a presença foi computada. A presidência dos termos do parágrafo 1º do artigo 132, regimento interno, dispensa a leitura da data da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, prestando informações relativas ao requerimento 1300/2023 de autoria da deputada Lohana, informando em resposta à solicitação de instalação de sanitários móveis na Praça Afonso Arinos, em Belo Horizonte, para atendimento de indígenas e artesãos que expõem seus produtos no local. A Secretaria Municipal de Assistência Social, Segurança Alimentar e Cidadania informa que os banheiros já são ofertados, bastando ao movimento social contato direto confirmando a realização da feira, conforme previsto, para que não haja dispêndio indevido de recursos públicos. Passa-se à primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Na mesa, projeto de lei número 3.194, de 2021, em primeiro turno, em segundo turno, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o coral Ribeirão de Areia, de Gene Papo de Minas. O autor é o deputado doutor Jean Freire. Eu, na condição de relator, passo a emitir o parecer. De autoria do deputado Doutor Jean Freire, a proposição epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Coral Ribeirão de Areia de Genipapo, de Minas. O projeto, ele, analisado em primeiro turno, lembra a riqueza e a diversidade musical da região do Vale do Jequitinhonha, reconhecida em todo o Estado, e tem influenciado nossa cultura musical há décadas. Também salientamos a importância do trabalho realizado pelo Coral Ribeirão de Areia, cujas apresentações são caracterizadas por harmonia singular e beleza única que expressam a forte identidade da musicalidade regional. Diante do exposto, opinamos pela aprovação, no segundo turno do projeto de lei, número 3.194, 2021, na forma do substitutivo número 1, vencido ao primeiro turno. Em discussão, o parecer. Em votação, o parecer, a deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra, está aprovado o parecer. Projeto de Lei 3.644, 2022, em segundo turno, da deputada Beatriz Cerqueira, que declara como patrimônio histórico e cultural de Minas Gerais a Capela de Santo Antônio, cemitério localizado no subdistrito de Paracatu de Baixo. No distrito de Monsenhor Horta, no município de Mariana. Na condição de relator, passo a emitir o parecer. De autoria da deputada Beatriz Cerqueira, o projeto tem por finalidade reconhecer a importância para o estado da Capela de Santo Antônio, do cemitério de Paracatu de Baixo, subdistrito de Mariana. No estudo que realizamos sobre a matéria no primeiro turno. De sua tramitação, buscamos retomar a história de resistência dessa comunidade e constatamos a importância da capela de cemitério para o sentimento de pertença das pessoas que lá viveram. Lembrando que se trata de uma localidade que foi atingida na tragédia de Mariana uh, por conta da mineradora Samarco. A capela de Santo Antônio foi atingida pela onda de rejeitos e permaneceu de pé. Já o cemitério foi o principal refúgio da população porque se localiza em uma das partes mais altas da antiga vila, então um enorme apelo histórico. Pelos argumentos expendidos, somos pela aprovação no segundo turno do projeto de lei 3.644/2022 na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o parecer. Em votação parecer a deputada e os deputados que o aprovam permanecem como se encontra está aprovado o parecer. Projeto de lei Número 3.796 de 2022, em segundo turno, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer doce mineiro no tacho de cobre. O autor é o deputado Mauro Tramonte. Na condição de relator, passo a emitir o parecer. De autoria do deputado Mauro Tramonte, o projeto em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer doce mineiro no tacho de cobre. A proposição em estudo visa reconhecer a relevância cultural para Minas Gerais do tacho de cobre, principal instrumento utilizado na tradição doceira do nosso estado. Em nossa análise para o primeiro turno de tramitação da matéria, discorremos sobre a polêmica, atualmente superada, em relação ao uso do material cobre em contato com os alimentos. A literatura especializada demonstrou que o cobre não tem efeito cumulativo no organismo, que afastaria quaisquer justificativas para a restrição do seu uso. Já que os casos de intolerância são infrequentes e resultam de distúrbios genéticos raros. Na oportunidade de rever a matéria, não havendo fatos novos que justificassem mudança em nosso posicionamento, permanecemos favoráveis à sua aprovação. E diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 3796/2022 no segundo turno na forma do vencido em primeiro turno, aproveitando também para parabenizar o deputado Mauro Tramonte Obrigado. por essa proposição. Em discussão, aparecer. Senhor Presidente, é só para dizer da importância, né? Porque muitas vezes falava que o tacho de cobre é, trazia problemas de saúde, as pessoas que utilizavam, desde a nossa bisavó se fazia é, no tacho de cobre, nunca teve problema. Depois foi provado que realmente não teria problema. Então a gente fica muito. Lisongeado, e agradece a todos os nossos pares aqui em ter aprovado a relevância de fazer doce aí no nosso tacho de cobre, tradicional tacho de cobre. Obrigado. Obrigado, mais uma vez parabenizá-lo. Eu já comi muito doce feito em, em, em tacho de cobre, viu, deputado? Ráspou. A minha saudosa avó. Arraspa o tacho, né? Arraspa o tacho, né, deputado Bosco? É, em votação, o parecer. A deputados, deputados que o aprovam, permanece como se encontra, está aprovado e pronto para ir para o plenário. Projeto de lei 665/2023, em segundo turno, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o monumento Bois sem Coração, localizado no município de Orfino. Autoria do deputado doutor Maurício, relator deputado Mauro Tramonti. Indago ao nobre relator se está em condições de emitir o seu parecer. Perfeitamente. Com a palavra, deputado Mauro Tramonte. Parecer para o segundo turno do projeto de lei, 665-2023. Comissão de Cultura, relatório. De autoria do deputado Doutor Maurício, o projeto epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a estátua do Boi Sem Coração, localizada no município de Ouro Fino. Na análise, em primeiro turno, identificamos que a peça. Com outras duas estátuas de grande porte, que é o Menino da Porteira e o Berrante, integram um conjunto de esculturas inspirado na letra da canção Menino da Porteira, importante referência da música caipira no Brasil, no país. Além disso, consideramos que a anuência ao reconhecimento de relevante interesse cultural para o monumento Bois Sem Coração materializa o valor simbólico da obra para toda a cidade. Explí explícita sua conexão com a célebre canção e contribui para incentivar o turismo e o desenvolvimento econômico da região. Nesta oportunidade de análise da matéria e não havendo fato novo, permanecemos favoráveis à aprovação do projeto. Conclusão, diante dos postos, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 665-2023 na sua forma original. Esse é o parecer, Sr. Presidente. Obrigado. Em discussão, o parecer. Em votação, parecer a deputados e os deputados que o aproveito permaneça como se encontra, está aprovado ou parecer. Sabe que tem uma polêmica, né, em Projeto de lei 866-2023, em segundo turno, que declara, como patrimônio histórico e cultural de Minas Gerais, a festa Nossa Senhora Mãe Augusta do Socorro e Capela Nossa Senhora Mãe Augusta Socorro no município de Barão de Cocais, a autora a deputada Beatriz Cerqueira, relator este deputado que passa a emitir o parecer. Projeto de lei que tem por finalidade reconhecer a importância para o estado da festa Nossa Senhora Mãe Augusta Socorro e a Capela Nossa Senhora Mãe Augusta do Socorro no município de Barão de Cocais. No parecer que elaboramos sobre a matéria no primeiro turno de sua tramitação, Aprovamos a relevância cultural da festa e da capela em razão da situação de risco e de violação de direitos enfrentada pela comunidade do Distrito Socorro em Barão de Cocais. Trata-se da principal comunidade afetada uh, pelo risco de rompimento da cava da mina de Congo Soco, na barragem sul superior da mineradora Vale. Sua população foi removida em fevereiro de 2019 e, após cinco anos, ainda constantemente submetida à expoliação de seu direito básico a moradia, a identidade, ao pertencimento. Diante desses argumentos, somos pela aprovação no segundo turno do Projeto de Lei 886/2023 na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o parecer. Em votação o parecer. A deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra está aprovado. Projeto de lei em segundo turno 954/2023 que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o evento Semana Santa no município de Oliveira. O autor, deputado Lucas Dasmar, relatoria, professor Cleiton, passa a emitir o parecer. Proposição, sob comento, visa reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a Semana Santa celebrada no município de Oliveira. Em nossa análise durante o primeiro turno de tramitação, apontamos que, tendo em vista que a Semana Santa, tomada de forma genérica, é um conjunto de rituais que seguem um padrão semelhante na maioria dos municípios mineiros. Reconhecer como de relevante interesse cultural as celebrações realizadas em Oliveira poderia gerar questionamentos de outras localidades que mantêm essa tradição religiosa. Contudo, identificamos as celebrações de Oliveira uma tradição especialmente relevante, profundamente enraizada na religiosidade popular relacionada à música da Semana Santa. Os motetos dos Passos, tradição bicentenária da Semana Santa do Município. Assim, propusemos o substitutivo que apresentamos o reconhecimento da relevância cultural dos motetos executados durante a produção de passos. Essa foi a forma em que o projeto foi aprovado em plenário e, portanto, não entendemos uma alteração necessária. Portanto, somos pela aprovação do segundo turno do projeto de lei número 954/2023 na forma do vencido no primeiro turno. Em discussão ou parecer. Em votação o parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam permanecem como se encontra está aprovado o parecer. Projeto de lei 1228/2023 em segundo turno da deputada Beatriz Cerqueira, deputado professor Cleiton como relator. E passo a emitir o parecer. Na forma aprovada, em primeiro turno, o projeto de lei em estudo tem por finalidade de reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a festa de Santo Antônio Quilombola, Paraguai, no município de Felisburgo. Ratificamos o exame de segundo turno o entendimento de que a festa de Santo Antônio Quilombola, Paraguai, faz jus ao reconhecimento como de relevante interesse cultural do Estado em razão de sua importância para a memória, histórias locais também como instrumento de reforço a valorização da cultura dos povos quilombolas naquela localidade onde discutimos a origem do povoado e possíveis ações de preservação de tradições antigas dentre as quais a festa de Santo Antônio. Diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 1228/2023 no segundo turno na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão parecer. Em votação, parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, está aprovado. Projeto de lei 1298, de 2023, em segundo turno, que declara como patrimônio ambiental, histórico, cultural, paisagístico, histórico e social, de natureza material e imaterial de Minas Gerais, o caminho das águas, da comunidade de Barnabé, em Congonhas. O autor, o deputado Leleco Pimentel, a relatora, a deputada Macaé Evaristo, indago se a relatora está em condições de emitir o seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, a deputada Macaé. De autoria do deputado Leleco Pimentel, a proposição em epígrafe declara como patrimônio ambiental, histórico, cultural, paisagístico, hídrico e social. De natureza material e imaterial de Minas Gerais, o caminho das águas na comunidade Barnabé, em Congonhas. A proposição foi aprovada no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, um, e retorna a este órgão colegiado, a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 17, do regimento interno. Em observância ao disposto no parágrafo 1 do artigo 189, do mencionado regimento, transcrevemos em anexo a redação do vencido que integra esse parecer. Na oportunidade de rever nosso posicionamento anterior, não vislumbramos fatos novos que justifiquem qualquer mudança em nosso entendimento e permanecemos favoráveis à aprovação da matéria na forma do vencido no primeiro turno. Diante do exposto, Somos pela aprovação do projeto de lei número 1298 2023, no segundo turno, na forma do vencido no primeiro turno. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. Em votação, parecer. As deputadas e deputados que aprovam, permanecem como se encontra, está aprovado. Projeto de lei 3730 de 2022, em primeiro turno. Da deputada Beatriz Cerqueira, que reconhece como de relevante interesse cultural, como patrimônio material do Estado, a Orquestra Sacra de Santa Luzia e o Corangélico, sediados no município de Santa Luzia. A deputada Lurana é a relatora. Indago a deputada se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, a deputada Lorrana. Bom, parecer para o primeiro turno do projeto de lei 3730, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, que reconhece como de relevante interesse cultural e como patrimônio imaterial do estado a Orquestra Sacra de Santa Luzia e o Coro Angélico, sediados no município de Santa Luzia. A proposição em análise tem como objetivo reconhecer a Orquestra Sacra de Santa Luzia e o Coro Angélico do município como de relevante interesse cultural e patrimônio imaterial do Estado de Minas Gerais. Conforme um artigo de Glauco Condurões da Silva Santos, doutorando em Ciências Sociais pela PUC, conselheiro municipal de patrimônio cultural de Santa Luzia e membro do Movimento Salve Santa Luzia, publicado no site Luzias em 30 de maio de 2022, o Coro Angélico e a Orquestra Sacra de Santa Luzia. São grupos musicais tradicionais da cidade, que executam juntos, desde 1952, peças do vasto repertório musical lusiense dos séculos XVIII, XIX e XX, em ocasiões festivas como a festa de Santa Luzia e as celebrações da Semana Santa. Ambas as instituições dispõem de inquestionável valor histórico, social, cultural, artístico e religioso, não só para Santa, Luiz, Santa Luzia, mas para Minas Gerais e para o Brasil. A relevância da Orquestra Sacra de Santa Luzia e do Coro Angélico também fica patente na Lei Municipal 4.430, de 27 de maio de 2022, que os reconhece como patrimônio cultural e material do povo luziense. Esse reconhecimento legal enfatiza a importância desses grupos para a identidade e a história do município, reforçando ainda mais a necessidade de preservação e promoção. Na sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça não identificou impedimentos à tramitação da matéria, uma vez que o artigo 24, inciso 7 da Constituição da República confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. No entanto, apresentou o substitutivo número 1 para adequar a proposição em relação aos dispositivos da Lei 24.219, que institui. E o título de relevante interesse cultural do Estado. Concordamos com o posicionamento da comissão que nos precedeu e consideramos meritória e oportuna a medida proposta no projeto em análise, uma vez que sua finalidade é a continuidade e a valorização desses elementos fundamentais da cultura luciense. sendo assim presente parecer pela aprovação da proposta. Obrigado, deputada. Em discussão parecer, encerra-se a discussão em votação parecer. As deputadas e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão, a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Temos aqui projeto de lei. De autoria do deputado Zela Viola. Projeto de lei 1417-2023, que declara de utilidade pública a Associação dos Artesãos de Fronteira, AAF, concede do município de Fronteira. Relator, deputado Mauro Tramonte, que opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Os deputados, cada um, por sua vez, respondam sim, não ou em branco, conforme queiram votar a favor contra o em branco. Como vota a deputada Lurana? Sim. Como vota a deputada Macaé? Sim. Como vota o deputado Bosco? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Mauro Tramonte? Como relator, sim, senhor presidente. Professor Cleito, vota sim. Está aprovado o projeto de lei. Requerimento... 5829 2024, em turno único da comissão de CIP Rio Doce. Requer que seja formulado o voto de congratulações com o Comitato degli Italiani, Residente Allestero de Belo Horizonte, pelos 150 anos de imigração italiana no Brasil, comemorado no dia 21 de fevereiro de 2024. Em votação, requerimento: as deputadas e deputados que aprovam permaneçam como se encontra, está aprovado. Requerimento 5.899, da deputada Ana Paula Siqueira, que requer que seja formulado voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Escola de Samba Estrela do Vale, pela conquista do título do Grupo Especial do Carnaval de Belo Horizonte 2024, com o samba enredo. Vem curtir essa viagem com o pai da aviação. Em votação, requerimento: as deputadas e deputados que o aprovem permaneçam como se encontra, está aprovado. Requerimento 5.900, 2024, em turno único, requer que seja formulado o voto de congratulações com o Grêmio Recreativo Escola de Samba Triunfo Barroco, pela conquista do título de campeão do Grupo de Acesso Carnaval de Belo Horizonte 2024, com o samba enredo dos quilombos, das tribos, dos quintais aos salões, cozinha mineira, o elo da mineiridade. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra, está aprovado. Requerimento 5.901, turno único, da deputada Ana Paula Siqueira, que requer que seja formulado o voto de congratulações com o Bloco Caricato Estivadores do Havaí pela conquista do título de campeão do Grupo de Blocos Caricatos de Belo Horizonte em 2024, com o tema África como você nunca viu. Em votação, o requerimento às deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Está aprovado. Ordem do dia, terceira fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia. Compreende o recebimento, da discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, alguns requerimentos que nós vamos colocar em bloco para a votação. Requerimento de autoria da deputada Macaia Evaristo, deputado Mauro Tramonte, que requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, Secult, em Belo Horizonte, pedido de providências para a regulamentação da Lei 24462, Sistema Estadual de Cultura, Sistema de Financiamento da Cultura, Decentra Cultura de Minas Gerais e a Política Estadual de Cultura Viva e da outras providências. Requerimento da deputada Macaia Evaristo que requer que seja realizada audiência pública no município de Santa Luzia, para debater a implementação da Lei Paulo Gustavo e Aldir Blanc no município de Santa Luzia. Da deputada Bela Gonçalves, da deputada Ana Paula Siqueira, requerimento eh, para que seja encaminhada a FEComércio, em Belo Horizonte, ao SESC em Belo Horizonte, ao SENAC, à CDL, à Codenge, ao supermercado Marte Minas, pedido de providências para que, nas ações de apoio ao Carnaval de Belo Horizonte, incorpore o projeto Recicla Belo, conforme documento anexo, elaborado pelas cooperativas de catadores de resíduos sólidos da capital, para acompanhamento social e logístico do trabalho por eles realizados, bem como planejamento e financiamento do programa de manejo de resíduos. Requerimento da deputada Bela Gonçalves, da deputada Ana Paula Siqueira, que seja encaminhada à Belo Tour. Pedir de providências para que, na preparação do carnaval de BH, em especial no processo de articulação com os patrocinadores da festa, que se incorpore o projeto Recicla belo elaborado pelas cooperativas de catadores de resíduos sólidos na capital, para acompanhamento social e logístico do trabalho por eles realizados, bem como planejamento e financiamento do programa de manejo de resíduos. Requerimento do deputado Leleco Pimentel. Que seja formulado voto de congratulações com o jornal Brasil de Fato em Minas Gerais, pelos seus 11 anos de existência e circulação nas mídias de Minas Gerais, e requer que seja dada ciência dessa manifestação ao jornal Brasil de Fato, na Rua da Bahia, 573, sala 306, em Belo Horizonte. Do deputado Leleco Pimentel, que seja. Realizada a audiência de convidados para debater a importância do Jornal Brasil de Fato em Minas Gerais e sua presença há 11 anos junto às mídias do Estado. Nesse sentido, a Casa Legislativa reconhece e registra a importância desse grande veículo de comunicação. Em votação, os requerimentos. A deputados e os deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram, estão aprovados. Indago aos nobres deputados se querem fazer uso da palavra, lembrando que nós estamos numa semana importantíssima para a cultura brasileira, realizando-se em Brasília a Conferência, a quarta Conferência Nacional de Cultura. Tive a honra de passar por ela e de caminhar por todas as salas temáticas, inclusive encontrei com o Roberto, assessor da deputada Macaé, que estava lá firme na sala da Cultura Popular, deputada Macaé. Pois não. Com a palavra, deputado Mauro Tramonte. Obrigado, senhor Presidente. Só queria destacar aqui né, que logo, logo, nesse mês, vai ser. Nessa semana vai ser o Dia Internacional da Mulher. Nós não teremos aqui as nossas reuniões, cai numa sexta-feira, é isso? Dia 8, né? Dia 8, Dia 8, então gostaria de deixar aqui, logo de primeira mão. Nosso abraço a todas as mulheres, batalhadoras, lutadoras aí pelo seu dia internacional, que sexta-feira nós não temos aqui na Assembleia nossos expedientes para comissões e reuniões, não é isso, deputado Bosco? Sim. Então, gostaria de deixar aqui o um grande abraço a todas as mulheres aí, que o lugar da mulher é onde ela quer estar. E eu quero também aqui destacar é, a revista do nosso querido amigo ali, Paulo, essa grande revista aqui, senhor presidente. Fotos e festas, que não retrata só fotos e festas, aqui uma comissão de cultura. Em uma das revistas a gente vê aqui o trabalho da artista Iara Tupinambá, né? grande artista, que expõe aí há muitos anos aí seus trabalhos lindos, maravilhosos. Então, esta comissão de cultura jamais poderia deixar de destacar o serviço, belo serviço que a revista presta aqui na área de também, não só de informação, mas de cultura. É só isso, presidente. Agradeço. Boa tarde. Obrigado, deputado Maltramonte. Com a palavra, deputado Bosco. Busco. Caro presidente, é, muito boa tarde na, na pessoa de vossa excelência, os demais pares desta comissão. E já que vossa excelência fez menção a esta semana importantíssima que, que está acontecendo é, em Brasília, que é a quarta conferência nacional de cultura é, reunindo ali os principais líderes, os principais fazedores da cultura de Minas e do Brasil, né, são mais de 3 mil participantes. É, eu gostaria aqui, presidente, de propor aí uma moção de voto e é, por esta comissão, né, a ministra Margarete Menezes, né, pela realização desta quarta conferência. A gente sabe que o que está sendo debatido ali é um documento único que vai reunir todas as propostas que foram elaboradas e aprovadas nas conferências municipais, estaduais né, e com o público presente ali, repito, né, de vários segmentos da cultura que estão ali levando a sua, as suas contribuições né, à cultura brasileira, por cada município, por cada região. Então, é um momento extremamente importante né, que está acontecendo lá no Centro de Convenções Ulisses Guimarães. Não tive a oportunidade, de ir, presidente, de estar lá presente, é, em virtude de, de outras agendas, mas estamos muito bem representados lá, com participantes é, da nossa cidade de Araxá, com vários outros participantes aqui da cultura mineira. Então, portanto, fica essa nossa proposição. E uma segunda proposição. Caro presidente, é uma moção também de votos de congratulações ao nosso prefeito, Robson Magela, da cidade de Araxá, e à nossa presidente da Fundação Cultural de Araxá, Cíntia Vessosa, pela realização do carnaval de rua em Araxá, ocorrido neste ano. A Araxá ficou por vários anos pós a pandemia, sem a, o acontecimento aí tão importante, expressivo e cultural, que é o Carnaval de Rua, e este ano retornou com essas atividades, e foi um sucesso imenso, com a participação de milhares e milhares de pessoas, foliões, blocos, né, trios elétricos. Então, foi, de fato, um evento que merece né, o nosso reconhecimento. Então, portanto, fica aqui também a nossa proposição dessa moção de voto e congratulações ao Carnaval de Rua de 2019 e 24, Da cidade de Araxá. Deputado Bosco, eu, eu tenho a plena convicção de que tanto o deputado Maldo Tramonte, como a deputada Macaé e, e, e eu, professor Cleiton, gostaríamos de assinar os dois requerimentos. Inclusive, Vossa Excelência, que é de Araxá, tem total propriedade de falar da realização do prefeito. Então, é, se puder assinar com Vossa Excelência também. Por gentileza, eu faço questão que seja em nome desta comissão, presidente. Muito bem, então, em votação, os requerimentos que o deputado Bosco apresentou de forma oral, a deputada e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Estão aprovados os requerimentos. Deputada Macaia, ainda algum? Vossa Excelência quer fazer uso da palavra. Eu, eu também gostaria de é, reforçar aqui as palavras do deputado Mauro Tramonte deixando aqui a minha homenagem a essa semana não é apenas um dia mas uma semana de reflexão sobre o papel da mulher na nossa sociedade de forma muito especial nós temos uma comissão com duas deputadas deputada Macaé deputada Lohana, e aqui é uma comissão predominantemente assessorada por mulheres uma grande honra poder fazer parte aqui dessa comissão desse parlamento Aqui a minha reverência, a minha homenagem às mulheres, mas principalmente a uma mulher especial, em especial a minha mãe, que hoje está completando 73 anos de vida. Então, é, ela acompanha diretamente aqui, a dona Lídia, né? Dona Lídia, hoje completando 73 anos de vida. Mãe, beijo, te amo, obrigado aí pela senhora, que é, para mim, uma referência como mulher. Eu, quando tinha é, 12 anos de idade, eu fiz uma música para minha mãe, deputado Mauro tamanho deputado Bosco, é, mas eu não consegui colocar letra, só, só música, porque não tem letra nesse mundo que consiga, é, de fato, representar o que essa mulher significa na minha vida, na um minha história. Tona Lídia. Aí, mãe, a senhora que é... Assídua aqui, espectadora. Lídia, Lídia, parabéns, dona Lídia. Muita sorte, saúde, viu? Dona Lídia, que acompanha o balanço geral, viu, Mauro? É uma espectadora assim. Obrigado. obrigado, obrigado, obrigado a todos aí. Portanto, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde. Bom resto de semana para todos nós. Muito obrigado.